Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus acabe com os obstáculos que fazem sua vida andar para trás. Está cansado de tanto mal olhado sobre você? Quer que trabalhos e feitiços que te foram feitos sejam quebrados? Gostaria de ter uma ajuda poderosa nessa batalha espiritual? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus retire todo esse mal de perto de você, para que assim você possa ter uma vida tranquila e cheia de paz, como você merece. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara, venham ao meu auxílio neste momento de conflito invisível, onde tudo que me cerca parece tocar dimensões que os olhos não alcançam, mas o espírito sente com intensidade. O ambiente pesa, o silêncio denuncia uma guerra que não se trava com armas materiais, mas com palavras ocultas, desejos maliciosos e intenções carregadas de escuridão. Este inimigo não se apresenta de forma clara, mas atua com astúcia, dissimulação, planejando cada passo na escuridão, enquanto tenta me fazer tropeçar. São Miguel, defensor celeste, guerreiro da luz divina, com tua espada incandescente, corta tudo aquilo que está sendo lançado contra mim. Que tua presença silencie toda insinuação maldosa, toda calúnia, todo olhar que carrega veneno. Que tua presença coloque limites intransponíveis entre minha vida e qualquer armadilha erguida por quem deseja o meu mal. Que nenhum nome meu seja sussurrado em círculos dominados por intenções cruéis. Onde houver tentativas de me atacar espiritualmente, esteja à frente, desmantelando planos, confundindo pensamentos maliciosos, desestabilizando toda energia impura enviada contra mim. Santa Bárbara, guardiã que enfrentou tempestades e injustiças, defensora contra os perigos escondidos e os ataques inesperados, eu me coloco sob tua proteção. Em meio às nuvens pesadas que este inimigo traz com suas palavras dissimuladas, com seus gestos teatrais e sua vaidade venenosa, peço que sejas como um raio que desestabiliza a arrogância daquele que deseja me atingir. Tu, que permaneceste firme quando tudo ao redor desabava, seja o escudo que impede que qualquer injustiça me alcance, que nenhuma tentativa de destruição espiritual encontre êxito. Peço que cada intento maldoso perca o rumo, que os caminhos obscuros se confundam, que as intenções ocultas se revertam. Que as palavras lançadas contra mim retornem ao vazio, sem eco, sem direção, sem efeito. Que as sombras que tentam se aproximar não encontrem entrada, pois minha alma está vigilante, minha fé acesa, minha mente lúcida diante das ciladas e das máscaras usadas por este inimigo. Que nenhum sussurro de inveja, nenhum gesto carregado de ódio, nenhuma trama disfarçada de gentileza tenha êxito em me atingir. São Miguel, com tua presença celestial, fecha as brechas espirituais por onde este inimigo tenta agir. Que sua influência desapareça como poeira ao vento diante da proteção divina. Que seus olhos não encontrem mais minha direção, que suas intenções percam a clareza, que sua malícia perca o destino. Protege minha mente de pensamentos lançados com malícia, protege meu coração de inquietações sem causa, protege meus passos contra ciladas arquitetadas em silêncio. Que tudo aquilo que este inimigo desejar contra mim se perca no esquecimento, sem rastro, sem memória, sem poder. Santa Bárbara, com tua coragem inabalável, seja a presença que neutraliza o que há de mais ardiloso nos caminhos. Que todo plano feito na escuridão seja descoberto pelo olhar divino, que toda mentira seja desfeita pela verdade, que toda falsidade seja desmascarada antes de tocar qualquer aspecto da minha realidade. Protege meu lar contra visitas mal intencionadas, protege meus caminhos contra armadilhas sorrateiras, protege minha reputação contra calúnias moldadas com vaidade e desprezo. Que o escudo do Altíssimo esteja sobre mim,
guiado por vós, São Miguel e Santa Bárbara. Que todo pacto feito contra mim, toda palavra pronunciada em rituais impuros, toda tentativa de manipular minha sorte, minha saúde, minha paz, seja anulada. Que nada que esse inimigo tente realizar contra minha vida permaneça de pé. Que os espaços por onde ele tenta se infiltrar se fechem. Que nenhuma tentativa de me prejudicar prospere. Que o silêncio sagrado de Deus envolva meus pensamentos, que a calma celeste preencha meu espírito, e que tudo que for contrário ao que vem do alto desapareça, como névoa diante do sol. São Miguel, comandante dos exércitos celestiais, age com tua espada flamejante e separa o que é impuro do que é justo. Que tua presença seja constante nos dias em que o medo tenta se aproximar, nas noites em que a inquietação tenta se instalar. Que todo espírito enviado com más intenções encontre uma muralha impenetrável ao redor de mim. Que os ventos carregados de inveja, raiva e arrogância voltem para longe, sem tocar sequer a sombra do meu ser. Santa Bárbara, que teu exemplo de resistência sirva como modelo para minha permanência em pé. Que eu nunca seja confundido, que meus caminhos estejam iluminados mesmo em meio à escuridão. Que os gritos mudos deste inimigo, disfarçados de sorrisos, sejam silenciados. Que a tua presença abra os olhos daqueles que me cercam, para que vejam com clareza quem deseja o bem e quem alimenta o mal. São Miguel, Santa Bárbara, que juntos caminhem comigo, à frente, ao lado e atrás, guardando minha retaguarda, protegendo o presente e bloqueando qualquer ação nefasta contra meu futuro. Que toda influência maligna, toda maldição pronunciada, toda tentativa de me atingir espiritualmente seja anulada. Que o peso das intenções contrárias seja carregado por quem as gerou, para que aprenda que os caminhos do mal não conduzem à vitória, mas ao vazio. Que minha vida esteja sob a luz do céu. Que meus dias sigam com serenidade. Que minha confiança permaneça intacta. Que meu espírito nunca se curve diante do medo. E que vocês, poderosos guardiões, estejam sempre atentos ao menor sinal de ameaça, afastando tudo aquilo que não vem de Deus. São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara, recorro neste instante ao auxílio celestial, buscando em vossa presença a clareza que o mundo insiste em turvar. Os dias têm carregado sinais de inquietação, vindos de olhares que não trazem bondade, mas sim desejos silenciosos de queda. Que esses olhos grandes, invejosos e maliciosos, direcionados por aquele que mais deseja me ver prejudicado, sejam refletidos de maneira que se confrontem com o próprio veneno que projetam. Que cada centelha de maldade emitida seja refletida, não por vingança, mas para que esse inimigo compreenda, enfim, o caminho errado que insiste em seguir. Há uma presença constante de alguém que observa, não para admirar, não para aprender, mas para desejar que cada conquista se transforme em ruína. Este inimigo, movido por insatisfação, tenta se alimentar de tudo que é meu: paz, tranquilidade, estabilidade e fé. Nada do que se faz visível satisfaz esse olhar que carrega rancor disfarçado. Ele se infiltra em silêncios, se esconde atrás de gestos falsos, procura fragilidades para tentar se aproximar e atingir com intenções dissimuladas. São Miguel, guerreiro celestial, com tua espada, corta qualquer linha invisível que tente ligar esse olhar negativo à minha vida. Que esse reflexo que clamo, diante de Deus, atue como ensinamento, como um espelho que mostre ao inimigo aquilo que ele não quer enxergar, que desejar o mal atrai apenas ruína ao próprio espírito. Santa Bárbara, que mesmo em meio à perseguição se manteve firme, que tua presença traga proteção em dias em que os olhos pesam sobre mim, não pelos gestos, mas pelo que não se diz, pelo que se oculta atrás da linguagem das intenções ruins. Que nenhum pensamento contaminado pela inveja consiga transpor os limites do que é meu. Que esse inimigo, ao tentar tocar com seu desejo envenenado que construí com verdade, encontre apenas o reflexo da própria inquietação, e que isso sirva de lição divina. Que ele compreenda o desequilíbrio que carrega, que enxergue o quanto sua conduta o afasta do que é puro. São Miguel, em tua autoridade espiritual, protege minha casa, meus caminhos, meus projetos, meu corpo e meu espírito.
Que nenhuma investida feita com a energia pesada do olhar alheio consiga gerar abalo. Que nenhuma palavra lançada em silêncio, com a intenção de atingir, se sustente diante da presença do Altíssimo. Que o reflexo de cada mal olhado retorne ao emissor, e que, ao retornar, traga consciência, traga a exata medida daquilo que se deseja contra o outro. Que o ressentimento do inimigo encontre resistência na luz que me acompanha. Que ele sinta o peso do que tentou impor e perceba que ninguém segue impune ao desejar o que não lhe pertence. Santa Bárbara, com tua espada e tua coragem, sela os acessos por onde esse olhar tenta agir. Que ele não encontre brechas para lançar sua inveja, que não tenha sucesso em desejar que o que é meu se desfaça. Que a vaidade que o guia se confronte com o silêncio divino e que sua inquietação o leve a refletir sobre as trevas que cultiva. Que o reflexo de tudo o que deseja contra mim traga à tona a sua própria limitação, a sua falta de paz, a sua distância de Deus. Que a inveja se transforme em arrependimento, que a obsessão perca sentido, que a maldade encontre um fim. São Miguel, fecha os caminhos pelos quais esse inimigo tenta espiar minha vida. Que nenhuma intenção de prejudicar o que tenho chegue ao destino. Que cada passo meu esteja guardado por tua presença. Que meus dias não sejam contaminados por pensamentos externos que nada constroem. Que todo mal olhado enviado, seja ele em pensamento ou em palavra, retorne como espelho da verdade, refletindo ao emissor que não há glória no sofrimento alheio. Que ele sinta, na própria alma, a consequência de desejar o que não é seu por direito. Santa Bárbara, que tua proteção se estenda ao que visto, ao que como, ao que uso, ao que carrego comigo. Que o olhar invejoso não encontre abertura para atuar em minha saúde, nos meus objetos, nas minhas conquistas. Que nenhuma tentativa de me atingir por meio do pensamento seja bem-sucedida. Que o reflexo que retorna seja a luz que expõe a verdade e queima a ilusão. Que esse inimigo se veja diante do vazio que criou e entenda que o bem alheio não é ameaça, mas testemunho do que é possível alcançar sem prejudicar ninguém. São Miguel, que os planos arquitetados na escuridão sejam desfeitos antes de se concretizarem. Que a presença do mal olhado se dissolva no reflexo da minha proteção. Que nenhuma inveja consiga corroer o que carrego de valor. Que as sombras lançadas por esse inimigo não tenham raiz. Que todo desejo de perda se transforme, diante de ti, em impotência. Que esse inimigo se confronte com os próprios erros, que a inveja volte ao ponto de partida e ali cesse seu percurso. Que tudo que ele tentar gerar contra mim encontre resistência e que essa resistência seja sinal do céu de que a justiça divina nunca falha. Santa Bárbara, que nenhuma tempestade causada pelo olhar de quem deseja minha ruína se manifeste. Que todo pensamento negativo que saia desse inimigo retorne carregado da verdade que ele precisa enxergar. Que não encontre mais prazer em desejar o que é meu. Que o reflexo seja tão intenso que leve esse inimigo à mudança. Que, ao tentar desejar meu mal, ele se depare com o seu próprio. Que as palavras não ditas, mas sentidas, sejam bloqueadas. Que o ciúme que ele cultiva se torne pesado demais para carregar, e que esse peso leve a consciência de que o caminho escolhido não o levará a lugar algum. São Miguel Arcanjo, continua vigilante sobre mim. Que tua presença nunca se ausente, principalmente nos momentos em que não sei o que está sendo tramado. Que minha alma permaneça limpa de qualquer retorno de ódio. Que minha fé permaneça intacta mesmo diante de tudo que esse inimigo deseja em silêncio. Que a proteção não seja apenas escudo, mas reflexo. Que tudo que sai dele volte com a mesma intensidade e o alcance de modo a transformar, não a destruir, mas a despertar. Que ele compreenda que desejar o mal é cavar o próprio abismo. Santa Bárbara, guerreira dos céus, mantenha ao redor de mim a presença daquele que tudo vê. Que nada se esconda da justiça divina. Que nenhuma ação desse inimigo escape a vigilância dos céus. Que meu corpo, minha alma, meu descanso, meus planos e minhas escolhas estejam guardados sob um olhar puro. Que o olhar contaminado desse inimigo perca o efeito, que se torne inofensivo. Que nada venha me atingir.
Que a inveja dele seja quebrada no reflexo do que é verdadeiro, e que ele aprenda, por esse reflexo, que não há vitória em desejar a queda de ninguém. São Miguel, Santa Bárbara, agradeço por cada instante de proteção, por cada noite em que estive cercado de intenções ruins e mesmo assim permaneci em paz. Que o reflexo do olhar maldoso que me cerca continue funcionando como lição, como alerta e como barreira. Que meu pior inimigo, diante do retorno de suas ações, compreenda o erro que insiste em cometer. E que, ao fim, ele conheça a verdade. Não se alcança a luz tentando apagar a de outro. Diante da presença de Deus, apresento o que tem me afligido com intensidade e constância. A paz que busco encontrar nos dias tem sido muitas vezes afetada por palavras que não pronunciei, por histórias distorcidas, por interpretações maliciosas lançadas por aquele que se coloca contra mim. Meu pior inimigo, movido por vaidade e rancor, tem espalhado entre outros aquilo que jamais vivi, usando minha imagem como alvo para sustentar mentiras e gerar suspeitas. Que este clamor alcance o alto, para que o céu intervenha, e que tudo aquilo que foi dito em segredo, com malícia e intenção de destruir, venha à tona diante da justiça divina, para que nada permaneça oculto. Não há silêncio que se mantenha eterno quando a verdade está presente. O que foi lançado contra mim com falsidade, o que foi murmurando espalhado em rodas, nas sombras, nas entrelinhas, em olhares enviesados e cochichos calculados, há de perder sua força diante da clareza que Deus permite. Que cada palavra maldosa dita por esse inimigo seja iluminada diante de todos. Que suas tramas feitas de mentira, difamação e calúnia venham a ser confrontadas com fatos inquestionáveis. Que nenhuma dessas palavras continue alimentando suspeitas, mágoas ou divisões. Que esse inimigo se depare com a própria mentira e sinta o peso da realidade que ignorou. São Miguel Arcanjo, com tua espada de justiça, desfaz as amarras construídas com engano. Que nenhum dos laços criados por esse inimigo permaneça em pé. Que tudo que ele pronunciou tentando manchar meu nome seja recolhido, como folhas lançadas ao vento que voltam ao ponto de origem. Que os que ouviram suas palavras passem a enxergar com clareza as verdadeiras intenções que ali existiam. Que o veneno lançado encontre purificação na luz que nada esconde. Que cada mentira contada encontre a contradição diante dos olhos de quem antes acreditou. Que nada mais oculte a verdade. Santa Bárbara, que se manteve firme diante da perseguição, que tua proteção me alcance agora. Que nenhuma acusação nascida da vaidade e do ciúme desse inimigo se mantenha sem contestação. Que os olhos dos justos se abram para ver quem ele é. Que cada tentativa de me afastar de pessoas, projetos, caminhos ou oportunidades por meio de falsidade seja frustrada. Que tudo aquilo que ele disse seja confrontado com aquilo que sou, com minha essência, com minha verdade, e que não haja mais espaço para dúvidas. Que o mundo ao meu redor seja limpo de tudo que esse inimigo espalhou. Que onde houver sombra, a luz brilhe. Que onde houver suspeita, a verdade triunfe. Que onde houve escândalo sem base, reine o discernimento. Que cada palavra lançada por ele, cada frase manipulada para causar confusão, seja neutralizada diante da clareza divina. Que ele mesmo se depare com as consequências de seus atos. Que os que se deixaram influenciar por ele sintam, dentro de si, a presença da verdade que não pode mais ser ignorada. São Miguel Arcanjo, corta com tua espada todo vínculo de mentira. Que esse inimigo, que se alimenta da difamação, não encontre mais terreno para suas palavras. Que cada frase, cada gesto, cada insinuação, cada mentira insinuada como verdade, volte para ele carregada do peso de suas escolhas. Que não haja mais onde se esconder. Que a máscara que usa caia, e que todos possam ver seu rosto verdadeiro. Que cada fala lançada com maldade seja devolvida com o poder do esclarecimento. Santa Bárbara, protetora contra as injustiças, que tua presença se manifeste nos lugares em que esse inimigo tentou semear confusão. Que a verdade percorra os mesmos caminhos que a mentira percorreu. Que ela entre nos ouvidos de quem antes acreditou nas falsidades.
que ela encontre espaço no coração dos que se distanciaram. Que o nome que esse inimigo tentou manchar volte a brilhar com serenidade. Que nenhuma palavra lançada com a intenção de destruir continue se sustentando. Que as intenções dele sejam conhecidas. Que os que antes estavam cegos passem a enxergar quem é, o que quer e por que o faz. Que seus planos ocultos percam o sentido. Que a boca que antes falava mal de mim, hoje silencie diante da verdade. Que a mesma língua que espalhou mentiras encontre dificuldade em continuar. Que cada frase pronunciada seja confrontada com a presença de Deus. Que nada dito contra mim sem verdade encontre abrigo. Que tudo seja revelado no tempo divino, mas que esse tempo não tarde, pois o justo não pode permanecer calado diante da mentira. São Miguel, expulsa a injustiça que ronda meus dias. Que esse inimigo pare de encontrar plateia para seu veneno. Que ninguém mais alimente a mentira por conveniência, por medo ou por comodidade. Que a verdade, mesmo que incomode, se imponha com dignidade. Que os que foram enganados se voltem para mim com olhos limpos e coração sincero. Que os que repetiram suas palavras compreendam o erro que cometeram. Que os que se calaram diante das mentiras sejam tocados a buscar o esclarecimento. Que minha palavra seja ouvida, respeitada e compreendida. Santa Bárbara, que nenhuma calúnia se sustente. Que todo comentário feito na ausência, com a intenção de prejudicar, seja neutralizado. Que os rumores percam o efeito. Que tudo que foi dito para me diminuir se desfaça. Que as portas que tentaram me fechar se abram novamente diante da luz que não se apaga. Que cada espaço tomado pela mentira volte a ser preenchido pela verdade. Que esse inimigo sinta que suas ações já não encontram mais força. Que a vergonha o alcance, não para humilhar, mas para que entenda o mal que causou. Que sua boca se cale diante da justiça divina. Que cada um dos seus gestos, palavras e pensamentos que alimentaram a mentira encontre retorno. Que esse retorno o faça refletir. Que ele perceba que ninguém constrói sua vida destruindo a dos outros. Que minha história continue sendo guiada por aquilo que é sincero. Que meus passos não sejam desviados por nenhuma armadilha feita por palavras. Que tudo que foi dito para ferir minha integridade seja apagado pela mão de Deus. São Miguel Arcanjo, que tua presença me guarde contra novas tentativas de difamação. Que nenhuma voz encontre mais espaço para espalhar aquilo que não me representa. Que tudo seja exposto conforme a vontade de Deus. Que nada permaneça nas sombras. Que cada mentira pronunciada encontre limite. Que a justiça divina mostre a todos que a verdade tem raízes firmes. Que ninguém mais possa ser confundido pelo que não é verdadeiro. Que a verdade prevaleça. Que ela viva em cada gesto, em cada olhar, em cada palavra que me rodeia. Santa Bárbara, fortalece o que sou, não com palavras, mas com atitudes claras. Que não haja mais confusão. Que a verdade encontre acolhida em cada pessoa que cruzar meu caminho. Que cada tentativa de me manchar seja frustrada. Que meu nome seja limpo de toda calúnia. Que minha história siga adiante sem a sombra da mentira. Que esse inimigo entenda que o mal que se projeta contra os outros é uma armadilha feita para si. Que ele aprenda, enfim, que a verdade pode ser silenciada por um tempo, mas jamais derrotada. São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara, agradeço a presença de ambos nesta oração. Que tudo que foi dito sem verdade perca o peso. Que a justiça de Deus se cumpra. Que a verdade reine. Que o nome que tentaram manchar continue a viver sob a luz que não se apaga. E que meu pior inimigo, ao tentar destruir, perceba que tudo que foi feito sem verdade retorna. E que essa realidade o faça repensar. Que aprenda com o retorno de suas palavras que o caminho da mentira não leva à paz. Protetores dos que caminham sob a verdade, peço neste instante uma intercessão diante de Deus, para que tudo aquilo que foi tramado nas sombras contra mim, por mãos e intenções do meu pior inimigo, perca qualquer acesso à minha vida. Que nenhuma obra maligna, nenhum intento nascido em lugares impuros,
Nenhuma manipulação oculta em nomes falsos ou imagens distorcidas encontre caminho para alcançar meu corpo, meu espírito, minha mente, meu lar ou o que me pertence. Que tudo aquilo que foi direcionado a mim por meios escuros, em palavras silenciosas ou em gestos ocultos, seja imediatamente quebrado pela autoridade divina. Que todos os rituais construídos em segredo, com ingredientes carregados de má intenção, sejam reduzidos a nada diante da presença do Altíssimo. Que as velas acesas contra mim sejam apagadas pelo sopro divino. Que os nomes pronunciados por esse inimigo, com intenções danosas, percam sua direção. Que nenhuma oferenda, nenhum objeto, nenhuma simbologia erguida com meu nome tenha resultado. Que toda tentativa de amarrar meus caminhos, de limitar meus passos, de confundir meus pensamentos ou afetar minha saúde seja estancada agora e para sempre, com a permissão dos céus. São Miguel Arcanjo, guerreiro da luz, corta com tua espada toda corrente enviada por esse inimigo contra mim. Que nenhuma corrente espiritual, nenhuma armadilha preparada com a intenção de me desestabilizar se sustente. Que tudo aquilo que foi colocado em meu nome em lugares de escuridão, seja encruzilhadas, em altares erguidos com raiva ou inveja, perca sua direção e jamais encontre morada em mim. Que cada palavra lançada com o objetivo de me atingir retorne sem força. Que os olhos de Deus estejam sobre mim, como um escudo invisível que não permite invasões. Santa Bárbara, tua presença traz proteção diante das tempestades que o inimigo deseja provocar. Que todos os ventos negativos que ele invoca contra mim se dispersem no vazio. Que cada pensamento mal intencionado, cada comando lançado em meu nome para que eu perca, adoeça, me desoriente ou me afaste de quem amo, seja completamente desativado. Que os elementos da natureza que porventura foram manipulados para me afetar encontrem resistência no céu. Que nenhuma energia baixa enviada a mim permaneça. Que cada gesto desse inimigo, feito na intenção de me aprisionar espiritualmente, se volte contra ele com sabedoria divina. São Miguel, protege minha entrada e minha saída. Que os lugares por onde passo estejam livres de qualquer rastro deixado com maldade. Que os caminhos espirituais usados por esse inimigo para me acessar sejam selados. Que os mensageiros que ele porventura tenha usado, pessoas ou entidades, sejam impedidos de me tocar. Que os portais por onde tentou lançar energias ruins sejam fechados. Que as águas por onde tentou me atingir percam seu curso. Que nenhuma oferenda colocada em meu nome tenha êxito. Que o nome do meu inimigo, usado para invocar males contra mim, seja reconhecido no alto, e que o céu intervenha com justiça. Santa Bárbara, que teu manto me proteja contra todos os trabalhos encomendados em silêncio. Que os lugares em que meu nome foi citado com a intenção de me prejudicar percam seu efeito. Que os rituais que utilizaram minha imagem, minha assinatura, meus objetos ou qualquer vínculo a mim, se desfaçam diante da grandeza divina. Que nenhuma palavra repetida com intenção de me dominar encontre abrigo. Que nenhuma vela acesa com minha fotografia gere consequência. Que cada passo dado pelo inimigo em direção à destruição perca sustentação diante da misericórdia de Deus. São Miguel, guerreiro celeste, que tua espada seja cravada no chão entre mim e qualquer tentativa de magia, encantamento ou maldição lançada por esse inimigo. Que os rituais noturnos se calem. Que os sussurros ao vento se dispersem. Que as mãos que tentaram manipular minha energia com intenções obscuras encontrem o vazio. Que tudo que foi enterrado com meu nome não produza frutos ruins. Que os altares que tentaram erguer para me aprisionar espiritualmente sejam desfeitos diante da autoridade do céu. Santa Bárbara, que tua força se manifeste como um raio entre mim e qualquer mandinga. Que cada trabalho feito com farinhas, velas, bebidas, sangue ou imagens não encontre chão. Que todos os laços que tentaram criar para me paralisar, atrasar meus dias ou confundir minhas decisões sejam desfeitos. Que meu nome seja limpo, purificado diante de Deus. Que nada do que foi encomendado contra mim permaneça agindo. Que todas as amarrações sejam desatadas.
Que os olhos que me enxergam com maldade sejam bloqueados. Que as bocas que pronunciam rituais contra mim se calem. São Miguel, afasta de mim qualquer influência trazida por médiuns mal intencionados, por guias corrompidos, por falsos líderes espirituais que se deixaram guiar por dinheiro ou ódio. Que nenhuma dessas vozes alcance minha alma. Que minha casa, meu corpo, meu trabalho, meus pensamentos estejam blindados. Que toda tentativa de interferência espiritual seja anulada. Que os elementos usados em trabalhos ocultos se quebrem nas mãos do inimigo. Que nenhuma maldição lançada contra minha prosperidade, minha saúde, meus relacionamentos ou meus caminhos tenha poder. Santa Bárbara, guardiã do céu, protege cada canto da minha morada. Que não haja espaço onde esse inimigo encontre abertura para continuar seus atos. Que tudo que tenha sido plantado em minha direção para causar dor, miséria ou separação encontre resistência. Que os fios, agulhas, pregos, imagens ou qualquer objeto usado em meu nome não tenha mais serventia. Que nenhum banho espiritual com meu nome tenha continuidade. Que toda tentativa de desequilibrar minha energia seja neutralizada. Que os guardiões do alto estejam à minha volta. São Miguel Arcanjo, remove a presença de todo espírito enviado por esse inimigo. Que os mensageiros das trevas que ele invocou sejam detidos. Que os caminhos espirituais por onde tentou me atingir sejam interditados. Que a luz divina esteja sobre mim ao acordar e ao deitar. Que meu descanso seja protegido. Que meus sonhos não sejam invadidos. Que nenhuma visão, nenhum pesadelo, nenhuma inquietação trazida por feitiço tenha espaço em minha mente ou em meu corpo. Que o sono traga paz e a vigília seja acompanhada pela serenidade de Deus. Santa Bárbara, afasta de mim os trabalhos de separação, os encantamentos lançados para gerar conflitos. Que o que me pertence continue ao meu lado. Que minha estabilidade emocional não seja abalada por manipulações. Que o que me liga a quem amo continue firme. Que os pensamentos que tentaram implantar por meio de encantamentos sejam dissipados. Que o que foi feito para afastar, causar brigas ou confusão perca o efeito. Que as velas pretas, as palavras ditas à meia-noite, os encantamentos murmurados diante de caldeirões, sejam vencidos pela luz divina. São Miguel, que a armadura da verdade seja minha proteção. Que todo e qualquer trabalho feito com o nome do meu inimigo ligado a mim seja interceptado antes que chegue. Que os caminhos que ele tentou bloquear com feitiços sejam abertos. Que os nós dados em panos, cordas ou qualquer objeto sejam desfeitos. Que as armadilhas preparadas em silêncio sejam descobertas. Que meu nome, minha vida e meu futuro estejam alinhados com a vontade de Deus e nenhum encantamento consiga interferir nesse caminho. Santa Bárbara e São Miguel, agradeço pela escuta e proteção. Que nenhum encantamento, trabalho, despacho, mandinga, maldição ou ritual tenha espaço em minha história. Que tudo que foi feito contra mim se quebre diante da autoridade celestial. Que o mal não encontre descanso. Que a verdade me cerque, me guie, me mantenha livre. Que a luz do Senhor esteja sobre mim em todo o tempo, e que meu inimigo veja que nada, absolutamente nada feito em oculto pode vencer aquele que caminha com Deus. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.